Truque do abacaxi para baixar a glicemia. Oi, queridos e queridas, bem-vindos de novo ao nosso canal Cantinho das Ervas e Temperos. Hoje vou compartilhar com vocês um truque simples e delicioso para ajudar a baixar a glicemia, o truque do abacaxi. Sabemos que manter os níveis de glicose sob controle é essencial para uma vida saudável. Então vamos aprender como o abacaxi pode ser um aliado nesse processo. Se você preza pela saúde e qualidade de vida, este é o canal certo para você seguir. Inscreva-se, junte-se a nós, curta o vídeo e compartilhe para espalharmos boas notícias. O abacaxi é uma fruta tropical repleta de benefícios para a saúde. Ele é rico em fibras, vitaminas e minerais, como a vitamina C e o manganês, que podem ajudar a regular os níveis de açúcar no sangue. Um dos segredos do abacaxi para ajudar a baixar a glicemia é a sua alta quantidade de fibra solúvel. A fibra solúvel retarda a absorção de açúcar no sangue, evitando picos glicêmicos. Além das fibras, o abacaxi contém uma enzima especial chamada bromelina. A bromelina pode ajudar na digestão dos carboidratos, auxiliando o controle dos níveis de glicose. Como incorporar o abacaxi na sua dieta? Agora que sabemos por que o abacaxi é benéfico para a glicemia, vamos aprender a incorporá-lo na nossa dieta de forma prática e deliciosa. Uma das maneiras simples é preparar um suco de abacaxi fresco. Basta cortar a fruta em pedaços e bater no liquidificador, sem adicionar açúcar. Isso garante que você aproveite todos os benefícios da fruta. Outra opção é adicionar pedaços de abacaxi às suas saladas. O contraste do sabor doce do abacaxi com a acidez de outros vegetais pode ser uma explosão de sabores saudáveis. Você também pode fazer um smoothie de abacaxi com iogurte natural e um punhado de espinafre para um lanche rico em fibras e proteínas. O outro jeito de consumir o abacaxi, e eu gosto muito e faço sempre, é dourar o abacaxi no forno e comer com carnes, peixes, saladas. Gente, fica uma delícia! Lembre-se, como em tudo na vida, a moderação é a chave. O abacaxi pode ser uma parte saudável da sua dieta, mas não exagere. Consulte sempre um profissional de saúde antes de fazer grandes mudanças na sua alimentação. O truque do abacaxi para baixar a glicemia é uma maneira deliciosa de cuidar da sua saúde. Com sua fibra solúvel e a enzima bromelina, o abacaxi pode ser um aliado valioso na sua jornada para manter os níveis de açúcar no sangue sob controle. Lembre-se de sempre manter um estilo de vida equilibrado com uma dieta saudável e atividade física regular. Espero que tenham gostado deste vídeo. Se encontrou essas informações úteis, não se esqueça de deixar o seu like, compartilhar com seus amigos e se inscrever no nosso canal para mais dicas de saúde. Tchau!